Bom, primeiramente porque eu gosto muito da festa. Eu acho a Expo Júlio, tipo, algo que mostra a nossa cidade. É algo que o pessoal vem de fora para assistir e eu acho muito interessante. E para mim seria uma honra representar a festa onde todo mundo para, espera o ano inteiro para vir assistir e também mostra a beleza da mulher campo-juliense. Ia ser uma honra para mim poder representar tudo. Eu quero ser rainha da Expo Júlio e eu acho que é por isso que eu mereço, não tanto porque, pela beleza ou qualquer coisa assim, porque todas as candidatas são muito bonitas, todas são muito simpáticas, mas eu quero ser rainha e eu acho que eu mereço ser rainha. Meu nome é Tayara Lopes e eu tenho 16 anos.